Vivo. Promoção Olho Vivo de CDs das lojas americanas está bárbara, gente. Olha, mais de 1000 títulos nessa promoção e tem pré-datado para 5 de setembro, que está lá longe. Agora vem dar uma olhada nos CDs e nos preços. Skank, R$13,90. Glória Stefan, R$12,99. E não se esqueça que tem pré-datado para 5 de setembro com esses preços à vista que eu te dei, que são um arraso. Isso só nas lojas americanas. Aproveite, venha comprar. Olho Vivo, lojas americanas.